Uma coisa eu sei, tio, que a vida é louca e eu só quero like. Deixa o like aí, seu trouxa do caralho. Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês essa quinta-feira, exatamente. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vocês já estão reparando que tem o helicóptero da Marinha aqui atrás da gente, tá ligado? Ficou top esse helicóptero, hein, mano. Então já deixa o likezão. Hoje vai ter o um alistamento do exército, exatamente. Novas pessoas para entrar no exército. Então, meu irmão, isso aqui, ó, isso aqui vai cantar, tá ligado, tio? Isso vai cantar, irmão. Então vambora, irmão. Olha os veículos aí, ó. Já botaram todos os veículos aqui pro pessoal poder verificar. Entendeu? Eu vou pedir pro. Ué, calma aí, ele vai lá na frente verificar, eu acho, hein? Calma aí, calma aí. Opa, senhor! Boa tarde, senhor! Soldado da Silva se apresentando, senhor. Apresentado, guerreiro. Pode entrar aí, pode Sim, embarcar. senhor. Opa, tranquilo, senhor. Já tem muito soldado ali já na base. Já tem várias lá na frente, senhor? Ah, vamos tá dando uma olhada lá agora. Eu tava fazendo um perímetro ali. Sim, senhor. Vamos ver aqui Aquela, agora. aquele helicóptero da Marinha é bonito, hein, senhor? É, ele é excelente. Você tem que Será? ver o da Comandos. Ah, sim, esse O aí eu da também nunca vi, Comandos, não. não. Da Comandos ele tem Vou lá na frente, guys, ver se 2,50, os uma caras de já estão cada lá, lado. velho. Entendi. Ah, Excelente. cala tua E tem boca, você não curso sabe de de porra nenhuma, tio. aqui, ser voluntário aí pra fazer o curso. É, deve estar cheio aí já, hein, senhor. Sempre que eu andava aí na rua, o pessoal, ô, não sei o quê. É, Lógico que eu todo falava mundo que eu era também não voluntário, faço ideia, né? todo mundo era voluntário. É, Vem aparentemente. comigo, Olha o tanto de gente ali. vamos ver. Caralho, mano. Que isso, velho? Tanto de gente aqui, guys. Meu amigo. Olha os caras, olha os caras com a mão. Olha lá. Bando Abaixa a de mão os dois, trouxa, e vai mano. pro outro lado da rua lá, vai. Isso aí, ó. Não, não, esses dois guerreiros aqui, ó. Ah, Vai, isso esses dois aí. aí, ó, civil. Baixa as mãos aí, civil. Ô, senhor, vocês estão ouvindo, não, Faz o senhor? seguinte, faz o Bom seguinte, dia, pega aquele senhor. palhaço com máscara de porco ali, vai lá, pega aquele palhaço lá, Ah, calma guarnição. aí, que aquele ali. Oficial, oficial. Olha Vai, ação adianta de se máscara esconder, de não. Vem cá, porco olha a aí. máscara de palhaço. Sem máscara aí, cidadão. Oficial, você pega então um negócio aqui Pode pra você. falar. Caralho, os caras com máscara de É, porco, sou olha o palhaço que tá paramédico. aqui, irmão. Perguntar aí se teria Olha como o assistir aí paramédico, aquele cara que fica o toda hora indo alistamento lá, aqui mano. pro meu amigo aqui. O que você tá fazendo Assistir. Pode aqui? abaixar a mão, E se o pessoal precisar Pode de esperar do outro tratamento aí, lado eu lá, posso falar cidadão. então aí. Yeah, Baixa pode esperar lá continente aí, do outro lado. continente safardão. Ó, é o seguinte, guerreiro. Porra, Não, não é porra de continência, autorizado parece um palhaço. assistir o recrutamento, não. Eu Se o senhor tenho um estivesse parente ali. fardado, trabalhando, Vou verificar o Eu tenho. vestimento do pessoal aqui, guys. Então Calma posso aí. fazer isso aí, Como é que não? eu esteja travando pra vocês, Fardado. guys? Que pra mim. Não precisa da continência agora, senhores. Deixa eu ver aqui como é que tá o palhaço, tranquilo. Já tá certinho, barbinha. Bom dia. Boa tarde, Bom dia. cidadão. Boa Boa tarde, tarde. senhor. Boa tarde. Belo cavanhaque, cidadão. Cadê o doutor? Cavanhaquezinho, Boa pá. tarde. Já vai tomar a porrada. Pode ficar ali em cima da calçada ali, ô senhor. Em cima da calçada aí, cidadão. É, só uma dúvida só, senhor. É, Cidadão, porque eu tá ouvindo? completei 20 Em anos cima da ontem, calçada aí. ainda não fiz o alistamento. Isso é obrigatório, você tem que pagar alguma multa. Vamos ver o que tá dando Pra aqui. você não é obrigatório, não, mas é bom. Caralho, tem 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16, 39 pessoas ali, velho. Positivo, eu vim Caralho, comparecer pra que saber mais isso? informações, entendeu, senhor? Ué, palhação ali, velho. Já os Ué? serão encaminhados lá pra dentro. Positivo. Tá com algum problema aí, ô cidadão? Negativo. Vai embora, vai, segue, segue a ponte. Vai embora, o céu da máscara mesmo, continua com a palhaçada, vai. Ah, Você tá não. surdo? Tá Ah, surdo, e aí? filho? O que foi? Oi? Oi, o quê? Oi, o Oi, quê? ah. Tá perdido? Tá usando alguma droga, cidadão? Não. Você tá de moto? Tá de carro? Cadê sua moto, seu carro? Cadê? Tô de carro. Cadê? E Onde é que cadê? tá? Aquele Qual é o seu carro? branco. Então vai Deixa lá eu buscar verificar. ele, vai buscar Vê. ele. Fazer o quê? Pega ele, dá meia volta e mete o pé. Ah, não. Boa tarde, Vou parar, vou parar, vou parar. Ah, não, Vai você não gosta parar? Vai dele, lá, te deu nossa. uma ordem. Você tá desobedecendo? Ah. É uma ordem de um militar, filho. Porra. Tá reclamando ainda, tá falando no ar ainda. Boa tarde, boa tarde. Boa Boa tarde, tarde. boa tarde. Boa tarde, cabra. Porra, bicho palhaço, caralho. Ficar deitando e usando máscara, mano. Olha aí, ó. É o Meu quê, cidadão? Deus, velho! Olha isso! Entra, entra, entra. Era aquele de branco? Vai, vai, vai! Entra, entra. Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Vai atrás, vai atrás, vai atrás! Rapaz, esse daí! Espero que vocês tenham entendido aí, né? Como que é a situação aí, né? Meu Deus do céu, hein? É Brincadeira não, só! esses caras. Ó, tá tomando tiro, tá vendo?
palhaço. Você fazendo besteira, você atropelou. Exatamente, exatamente. Vamos lá, senhor, só ficar em cima aí, só ficar em cima e esperar. Só ficar em cima e esperar. Encosta seu carro, pode encostar seu carro na esquerdinha ali, na direita, na direita. Já que não tem lugar pra você entrar aqui, hein? Calma aí. É sua, cidadão. Tira ela do caminho, bota ela mais pra trás aí. Meu Deus, olha esse Fusca, mano. Meu amigo, o que que ele tá fazendo, velho? Olha a roupa que esse arrombado vem, mano. Meu pai, velho. Mano, pegou esse daí? O senhor tá querendo fazer o que aqui, cidadão? Fazer o alistamento. O senhor não leu? Tá colando de férias, né? Não é possível. O senhor não leu lá, não, cidadão? Não, eu li sim, mas o que acontece? Seria agora, né? Principalmente agora, entendeu? Aí eu cheguei do trabalho agora. E o que que eu tenho a ver com isso? Então, olha só, você ainda tem tempo ainda, tá? Tu tem um Fusca, vai lá, tem uma loja de roupa lá embaixo, lá, você acabou de passar por uma. Aí, essa camiseta branca aí, tá? Tirar esse boné, esse óculos, esse relógio aí, esse fone de ouvido, viu? Sim, sim, eu vou lá agora. Vai lá, vai lá, vai lá, tem tempo ainda, vai lá, tô ligado já. Não. Ô, senhor. Ô, rapaz de palhaço. Posso ir ali rapidinho? Conseguiram pegar? CPF cancelado. Exato. Então ele mandou a gente tomar naquele lugar aí. Tu só fala abaixo, viu? Sim. Não, o soldado Silva, essas coisas aí. Não, é pra ficar, com admissão pra todos mesmo. Ah, mas você não é maluco de ficar falando isso pra todos, né? Sim, senhor, sim, senhor. Boa tarde, senhor. Oi, soldado da Silva se apresentando aqui. Apresentado. Vamos ver esses palhaços aí. O cara foi. Vai meter o bala no cara, velho. Isso é doido. Porra, tem hora que esse soldado se irrita, viu? Esse cara é louco, hein, mano. E pegaram ele aonde, ô Rádio? O indivíduo eu não cheguei a ver, não, senhor. Tava vindo aí pra base aí. Boa tarde, boa tarde. Tarde. Cara, chamaram até o SAMU na minha época. Não tinha SAMU, não, tio. Tava com BO de ameaça? Pois é, esse BO aí é nosso, hein? Você era vagabundo, hein, Samu? Pensei que você ia vir se alistar aqui, que você ia tomar tanta porrada, velho. Policial federal. Tá louco. Opala, eu lembro de Opala prata que a gente tava querendo pegar. É, acho que encontramos, viu? Aonde que tá? Olha o Opala. Olha ali do lado, o Opala, lá. Rapaz. Você acredita que foi ele que me atropelou? Ele te atropelou ainda? Tô te falando. Ele tem sorte que o general não tá aí, né? Que ele que tava louco pra pegar seu Opala também, hein? Que a gente tá vendo de tudo. Mas tem que ver se é esse, né? Porque aí tem vários Opala por aí, né? Nunca tinha visto essa coisa. Ô, guys, fora do RP aqui, o Opala, você lembra aquela vez do Opala que deu uma porrada na gente e fugiu? É do trouxa ali de branco, mano, do exército ali, o Souza. Ele viu que era doido e meteu o pé, filho. Nossa, a gente pega ele, velho. Caralho, lógico que isso é fora do RP que a gente sabe, né, mano? O do RP não sabe, não, velho. Caralho, velho, deu muita sorte esse trouxa, velho. Deixa eu ver o que o Caveira fala, o que fez com o cara ali, deixa eu ver. É porque deve ser palhaçadinha. Ele senhor, e o que aconteceu com o outro cidadão lá, senhor? Morto. Morto? Foi a óbito. Ele tinha xingado, não tinha ouvido, não? Ele xingou, ele ofendeu, deu pra ouvir. Não entendi, ele tava com máscara de porco, ficou deitando, levantando. Tava com máscara de porco, depois ficou deitando, levantando. Você pergunta, ele ficou desenrolando um papo mais torto. Exato. Mas na hora de ir embora, ofende. Meu Deus, aí destrói ali o guarda-rei. É. Mas tá bom, o guarda-rei, a gente bota outro aí. Ô, comando, aquele Opala ali veio já me atropelando, brincadeira, viu? Ele te atropelou? Opala verde? É brincadeira. Qual Opala? Aquele Opala vermelho. Que tá ali. Ele meteu o Opala verde, velho. Caralho, dá o tônico. Vê, confere pra mim ali da Silva se aquela cromada lá atrás é o Messi 1000. Lá atrás, mano. Ixi, lá atrás, lá atrás. Calma aí, vou dar uma olhada mesmo, hein. Não, é Harley. Nossa, é uma Harley, velho. É Harley, achei não que era aquela S1000 cromada, velho. Meu amigo. Nossa, aqui deu uma travadinha. O cara ligou a porra da lanterna ali. Não sei o que é essas luzes, não, velho. Luz do caralho, é 4K, velho. Os caras estão em ordem ali, mano. Vambora. Qual que é o modelo? Uma Harley Davidson. Tá, vamos fazer o seguinte: vocês vão encaminhando ele. Você tá pelo caminho aqui direto que passa em frente ao alojamento. Tudo pela rua, tá? Lado direito da rua, tá bom? Não precisa entrar lá no beco, não. É na rua mesmo. Daqui passa pelo alojamento lá na frente e bota todo mundo sentado lá em frente à torre, ok? Sim, senhor. Aquele local lá que vocês sabem de padrão. Boa tarde, boa noite, senhores. Boa noite. Todos estão me ouvindo aí? Boa noite. Sim, senhor. É o seguinte, né? A gente vai um atrás do outro, linha indiana aqui, tá entendeu? E fila indiana. Um atrás do outro, vou mandando pelo cantinho aqui até a bandeira, correto, senhores? Sim, senhor. Correto. Eu vou lá no fundo lá, viu?
Eu vi, da Silva, eu vi, da Silva. Pode, pode entrar, eu quero ele aqui dentro. Sim, sim, senhor, sim, senhor. Vambora, vambora, cidadão. Vamos, um atrás do outro, vamos. Vambora, vambora, vambora. Vamos fazer isso correr, não, guys. Ainda a gente tá amaciando a carne, tá ligado, velho? A gente tá amaciando a carne, que tá ligado. Eles aqui, eles ainda não são do exército, então a gente não pode bater neles. São pessoas normais, igual a gente fez, tá ligado? A gente não podia, só depois que... Mas, meu amigo, que eu vou bater nesses bichos, cara de trouxa do caralho. Não tem como, mano. Vambora, isso aqui vai demorar, sem parar, cidadão. Vambora. O que que tá parando? Vamos? Barra 01. E 01 o quê? Não tem 01 ainda não, senhores. Meu Deus, tá chovendo gente lá atrás. O que que é aquilo lá, meu Deus? Olha que doido, mano. Olha isso, velho. Os caras tudo certinho, bando de trouxa. Sabe nem que vai apanhar o cara de azul já tomando a porretada. Ele já tinha tomado uma, tá ligado, guys? Mas, nossa, tô me segurando, velho. Tô me segurando pra usar esse porrete, mano. Eu vou descontar, tio. Ah, que eu vou descontar. É ruim que não, hein? Eu não mudo meu nome, tio. Vambora. Porra, a gente vai ter que andar pra caralho, mas a gente já tá no preparo físico correto, né? Isso aqui já é pra testar a paciência desses bando de trouxa, velho. Tô ligado, tio. Vou parar, senhores. Vamos fazer uma... Vou botar vocês ali, ó. Vocês estão vendo ali na frente ali o nome stop? Sim, vocês vão fazer, deixa eu ver quantas pessoas tem aqui. Vocês vão fazer 4 filas de 5. Me acompanha, vem. Vamos botar aqui, deixa eu deixar os caras aqui certinho. Eu já vou deixar já na entrega, ó. 5 nesse lado aqui, ó. Fica 5 aqui na minha frente. 5, 4 filas, 4 filas. Dá pra fazer certinho. Fila indiana. Correto. O senhor tem quantos anos? 66. 66? Sim. Não vai embora, né? Já fez muito pelo país, já, viu? É, então. Não, por favor, deixa eu ficar. Eu ó, quero. Faz igual já aqui a fila 4 aqui, senhores. Afasta um pouquinho um do outro. Vou colocar fica um na mesma linha, entendeu? Da fila 4 aqui, ó. Mesma linha, vamos lá. Potencial. Aí. Tá. Dá pra melhorar, vai, mano. Vai, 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 vai. Senta. Tá dormindo? Deixa o coronel aí falar, hein? Esse trouxa aqui, mano. Não sei quem é, não. Bom, senhores. Sou o general russo, certo? Subcomando do Exército Brasileiro. Sejam bem-vindos à base militar. O que eu cobro dos senhores é postura, não ficar mascando chiclete. Senhor, eu posso não ficar. Deixa eu terminar de falar, ô conscrito. Tá, vai, bebe água aí. Já me interrompeu mesmo, bebe água. Tá, postura, sempre sentado dessa forma. Preciso fazer minhas necessidades. Caralho, tem de gente, velho. Certo. 20 cabeças é certinho, isso, mano. Dentro da base, o respeito e a postura é cobrada 24 horas por dia. Ficou alguma dúvida? Não sei, senhor. O pessoal de trás ali, tá me ouvindo bem? Sim, senhor. Precisa te acompanhar ali. Se o senhor cara aguentar, com 66 anos querendo servir, velho. Metade do percurso, eu vou prosseguir com o senhor, vai. Olha lá, ele tá pedindo pro cara aqui, correr, ó. Mano. Pra ver se ele tem preparo físico, vai, pra correr de 66, olha lá. Boa noite, né? Meu Deus, arrego, nem meu pai tem essa idade. Tá, guys, a parada é o seguinte, agora eles vão lá em cima fazer aquele exame, tá ligado? Tem que apresentar pra aquele trouxa ali, tá vendo? Da esquerda. Só que eu quero dar um retão no olho dele naquele óculos, velho. Na frente de todo mundo, será que dá certo, velho? Não escondo, o doutor vai ver e vai saber. Eu vou ter que me apresentar pra aquela mula ali, velho. Ah, depois eu faço isso. Segundo o tenente Raimundo se apresentando. Apresentado, tenente. Cara de trouxa do caralho, velho. Vai logo, mano. Tá, senhores, vou estar explicando aqui. Agora é a hora que os senhores vão lá começar a entrar na mente de cada um. Chega. E aí, qual que é o seu nome, cidadão? Sejam amigáveis. Sejam carinhosos. Oi, cidadão, tudo bom? E aí, cidadão, o que você fazia antes daqui? Entra na mente dele. Eu quero eles de gracinha. Eu quero eles errarem. Você quero saiu. Que eles errem. Que eles falem merda pro senhor. Então falei, aí, porra, quando na minha vida lá eu também curtia pichar o muro, curtia fazer palhaçada. Entendeu? Quero isso deles, tá? Puxa o máximo de informação lá. Sim, vai, execução. Vai lá, troço. Sim, vai. Senhor. Nossa, isso é comigo mesmo, tio. Tira a arma da mão, né? Pra não... Senhor. Fala, cidadão, qual é o problema? Senhor, posso pegar uma garrafa de água com meu irmão, senhor? Seu irmão? Qual é o seu irmão? É, ele tá aqui na minha frente. Ele é seu irmão? Os dois? Isso. Correto. Vem cá, levanta os dois e chega aqui conversar com os senhores. Boa noite. Sim, sim, senhor. Pode vir aqui. Como que é seu nome? Eles são irmão mesmo? Aham. Irmão de sangue? Positivo. Correto. Vou passar água pra ele aí, pode passar, pode passar. Calma aí, agora eu vou entrar na mente dos dois aqui. Dois irmãos? Esses caras estão metendo louco, tio.
Deixa eu perguntar pra vocês aqui, cheguei. Onde que vocês moravam aí, vocês dois? Então, doutor, a gente morava no Leblon, a gente chegou de viagem há pouco tempo aí, entendeu? Vocês moravam no Leblon? Cidadão? Tá fazendo o dedo? Não, assim, no momento... Tá brincando comigo, cidadão? Fazendo o dedo aqui? Negativo, senhor. Negativo, senhor. Não, você tá fazendo isso pra ele porque ele tem que responder. Ah, tá, o senhor tava perguntando pra mim? Que você não, ele aqui, mim. Ó, fez dedo aqui agora, por quê? Eu? Eu não fiz nada não, senhor. Eu só bebi água. Só bebeu água? Viu o senhor fazer um dedo? Ah, então foi bug, desculpa, senhor. Foi o quê? Água, só... Foi probleminha que deu na mente, senhor. Você tem problema de mente, cidadão? Não. Como não? Você acabou de falar que foi problema da mente? Não, às vezes acontece. Você tem algum problema na cabeça? Já teve alguma cirurgia? Uma vez só, senhor. Uma vez só, entendi. Por quê? Qual foi o problema da cirurgia? Tava soltando pipa aí, pô, caí da laje, senhor. Aí caiu de cabeça no chão? Caí, senhor. Pode crer. Você vai informar isso aí lá em cima, entendeu? Positivo. Soltava a pipa da laje e caiu de cabeça. No Leblon? Sim. Não, aí Leblon, eu tava... Leblon? Você soltava essas pipas, mano? Não, isso, a gente mora no Leblon. Quando eu caí foi quando eu tava na cidade do meu amigo. Na cidade assim, do seu na amigo? Na comunidade dele. Olha os caras se enrolando. Entendi. Entendeu? Então, mas você não mora na comunidade lá não, né? Não, mas, não, negativo. Não tem problema morar não, irmão, tá ligado? Também vim de lá, entendeu? Das comunidades. Não, mora não. Entendi. Já foi preso um de vocês dois? Negativo, entendi. Vou voltar lá. Obrigado. Senta certinho lá, um atrás do outro lá. De boa, irmão. Tranquilinho. Problema de mente. Eu vou te dar tanta porretada, irmão. Você não tá ligado, tio, com esse dedo. Porra, quer comer o outro aí, caralho? Porra. Tá precisando de alguma coisa aí, cidadão? Eu não. Tá não, tá tranquilo. Eu só posso comer uma comidinha aqui? Comer, pode levantar. Levanta aí, okay. Vem pra cá. Comer perto do pessoal ali, não? Senão o pessoal pode dar fome, entendeu? Aham. Uhum. Pode comer. Qual que é o seu nome? Arthur Feld. Arthur, você mora onde, Arthur? Eu moro no lado do hospital. Do lado do hospital, no hotel lá? Aham. Uhum. Entendi. Que hotel ali do lado do hospital? É, no lado esquerdo do hospital. Ah, aquele hotelzinho ali meio que... Entendi. Meio abandonado. Meio abandonado. Você mora ali, né? Aham, moro lá. Entendi. Já foi preso? Não? Eu já fui, só que eu já limpei minha ficha. Ah, você foi preso e limpou a ficha pelo quê? É, fui por tráfico. Por tráfico? Aham. Entendi. Mas agora eu sou... Agora você é um cara do bem, né? Já foi preso por tráfico, limpou a ficha e aí... É. Agora você é um do bem. Uhum. Exatamente. Graças qual o nome do senhor? Né? Meu nome é Arthur. Arthur? É. Entendi, Arthur. Você mora... Tá, já falou. Tranquilo, vai lá, pode ficar sentado lá. Ok, obrigado. Muito obrigado. Eu que te agradeço, irmão, por passar essa info. Você vai tomar tanta porrada, velho. Pode de entrar no exército, vontade, sabe? Mas aqui, é na Segunda Guerra Mundial que o senhor tinha que ter servido, não é agora, não. O cara tem 66 anos. Eu entendo, mas e aí? Mas... Isso aí não é gaga sua, não? Você não tá ficando doido, não? Você não tinha que estar com sua família, não? Não, negativo. Não? Ué, pra mim, sim. Você tá com 60 e poucos anos vindo aqui no meio de 18 anos, se alistar? Eu queria uma oportunidade. Oportunidade de entrar no exército, onde eu preciso de guerreiro jovem, atleta, para defender nosso país. Eu vou aprovar o senhor de 65 anos. É que eu sou personal faz 30 senhor, anos. O senhor já serviu antes? Você é personal? Isso. Sim. Você é reservista? Você já serviu? Não. Não? Não serviu. Nossa, por tipo, que do nada o senhor resolveu servir? Ah, me deu vontade de defender minha nação. Entendi. Ué. Já parou pra pensar que essa multa de anual for R$1.000, quanto dinheiro você vai ter que pagar? Sim, mas consequências, né? Consequências? Eu acho que o senhor tá ficando é doido, se perdeu de sua família aí, vem aqui, viu? Tem condição, meu não, amigo, se eu pegar esse velhinho, eu vou deitar tanta porrada nele, velho. Vou tirar até a bermuda dele, velho. Quer dizer, isso aí não, pô, aí é paia, né? Tirar a bermuda do caralho. Sabe por quê? Por quê? O senhor fica falando da minha família. Ah. Já perdeu seus familiares? Eles na Segunda Guerra. Você perdeu seus familiares na Segunda Guerra. Lá em cima, lá, e eu me sinto culpado. Entendi. Como o senhor disse, era pra eu estar lá. Guerra? Ah, entendi. Não, não era pra você estar lá, era pra você estar, sei como, lá, qualquer outro lugar. Matemática. Já passou isso aí, foi há bastante anos atrás aí. Senhor, então, deixa eu falar uma coisinha. O senhor perdeu o familiar na Segunda Guerra? Sim. Então como o senhor nasceu? Porque nos meus cálculos aqui, o senhor era pra ter nascido em 55, 56.
54? É que eu quis dizer dos meus avós. Ah, sim. Mas se você não tava lá pra ajudar eles, qual a diferença que faria se você ajudando ou não? Porque exatamente. A segunda guerra... Minha mãe me falava isso, que eu sou meio louco, porque... Tá, seus avós nasceram aqui, ó. O cara tá metendo louco, velho. 1863. Tá, arrego. Que nossa, isso? Eu não tô nem acreditando, não. Seu avô serviu com 60 anos também, só pode. Isso é normal de família? Acho que é de família, né? Deve ser de sangue. Nossa, você sabe qual foi o ano que iniciou a Segunda Guerra Mundial? É, eu acho que eu dei um pouco senhor... Em que termina? Não tem condição. É de o família, avô então, dele serviu com 80 anos, é, senhor. Isso que eu tô falando. É de família servir com... Ah, caralho. Tá, eu acho que realmente, ó, tem um Samu lá em cima. Você explicou a sua situação pra ele? Apenas um? Você tá meio... Essa genética é diferenciada. Eu tô realmente querendo ajuda aqui, acho que eu vou chamar o médico. Não, não faça isso. Não, mas você quer que eu faça o quê? Deixe você embora aí, do nada? Embora e tal? Eu não vou te arrepender, eu não vou, você não vai se arrepender. Como eu não vou me arrepender? Do que você tá falando? Bom, eu prometo que eu vou ter muita disposição. Você sabe o que o senhor vai fazer aqui no exército, caso o senhor venha a servir? Não, ainda não sei. Não? Eu acho que deve ter alguma vaga de cortar cabelo, né? Eu não sei. Sim. Dá pra encaixar tá meio ele. Sujo, comando. Dá pra encaixar ele na... Cortar o cabelo, fazer coisa, barba. Tá precisando aí de pessoal. O que foi preciso pra ajudar? Eu ajudo. Aí, ó. O que você acha? Iniciar as atividades extra do exército? É bom. O que vocês acham? Você sabe cortar cabelo? Sabe cortar cabelo? Eu posso aprender. Pode aprender. Cortar cabelo é uma boa, comando. Achando que vai fazer serviço extra aqui, viu? Tá bom, vamos fazer o seguinte, ó. O senhor vai retornar pra sua casa, vai falar pra sua família aí onde você tava, tá? Porque eu acho que eles vão, né, vão achar bem engraçado onde o senhor tava aí. Explica pra eles a situação e fala aí que amanhã, tá? Você vai vir aqui procurar o general Russo, falar de uma nova vaga de emprego que tá pra surgir aí, tá bom? Senhor, eu não quero ir embora. Não, mas você tem que ir embora, você não pode ficar aqui não, aqui só fica militares. Eu posso te contar um segredo? Pode. Sobre pode minha contar. Família. Meu Deus do céu. Pode, a minha família contar. Só tem mais uma pessoa, o meu neto. Tá. E sabe onde ele está agora? Aonde? Ele está aí também. Você está apontando pro guerreiro aqui? É seu guerreiro aqui que é não, seu neto? Não, eu quis dizer pela parede ali atrás. Seu neto está aqui agora? Seu neto está ali? Então, né? Ele está nessa sala aqui? Não, não achei... Não é trazer ele aqui, senhor. Ele está se alistando também. Qual que é o nome dele? Renan. Renan? Chama o Renan aqui, por favor. Renan, um dos conscritos aí que chama Renan. Meu amigo, essa eu quero sala, ver. Nossa senhora, velho. Vou neto falar pro Renan dele. Aqui, ele tem que estar maluco de ter deixado o senhor vir aqui desse jeito aí. Você nem lembra nem qual que você comeu o Renan. Ontem. Vem cá, Renan. Vem aqui, por aqui, Renan. Vem aqui, Renan. Entra aqui. Não, tá, vai lá perto lá do seu avô. Tá, Renan, vem cá. Só você que fala, Renan. Aproxima ali do lado. Você conhece essa pessoa aí? Conheço. Conhece? O que que tem essa pessoa aí? É meu avô. Olha aí. Ele é seu avô, tá, Renan? Os senhores moram onde? A gente veio de Sorocaba. Veio de Sorocaba. Veio eita, pra cá porra. De quê? De jegue, pô. De ônibus. Veio de ônibus. Tem carro, não? Não, aqui pro quartel a gente veio de carro. Meu avô e o neto, mano. É o Fiat Uno. É dois irmãos, é o ex-traficante, meu Deus, aí só tem bicho burro que Renan, vai apanhar quem aqui, foi velho. Incrível ideia do seu avô ter vindo pra cá hoje se alistar com 65 anos. A ideia foi dele. Foi... A ideia foi dele, ele falou que o senhor também tinha que vir junto. Não, eu queria me alistar. Ah. Essa é a minha ideia, eu quero me alistar. Quantos anos? 23. 23, tá atrasado também, hein, guerreiro? Rapaz, tá um pouquinho. Sim, senhor. Tá, moram onde? Atualmente. Atualmente? A gente mora em um hotel. Qual hotel? Onde? Lá no centro de São Paulo. Onde? Meu Deus, vai, se complicando todo. É perto da garagem lá de Los Santos. De Los Santos não, São Paulo, perdão. Da garagem tá, do centro. Perto da garagem. Senta ali, eu acho que deve ter o quê? Umas 5 garagens, da Silva? Por aí. Senhor. Mais ou menos, né? Então explica direito aí, vai. Só é tá a garagem central. Tenho, só que eles não moram aqui. Eles moram em Sorocaba. Tá bom, e o que, que eles acham disso aí? Ô senhor. Ah, os filhos dele, né? O avô aqui, ele falou que só tinha o neto dele. É, só tinha o neto como dele. Parente. Mas é, não, é por isso que eu quero que ele continue calado ali, que
vai acontecer isso mesmo. Tá, mas e aí? Qual o nome do seu pai, da sua mãe? Minha mãe se chama Maria. E seu pai é João. Meu pai se chama Roberto. Tá inventando aí, bicho trouxa do caralho, velho. Você só tem um Uno? Vocês dois só tem um Uno? Meu Deus, é, eu dou um corte aqui, vamos ver o que vai dar. Chegaram isso aqui, aqui tem carro, muito véio. Tempo. Corre, manetinho. Então, você não vai poder servir, cara. Eu vou, sim. Não, não pode, sua idade é muito avançada. E morrendo na guerra. Meu Deus do céu, velho. Quem é que fazia isso? Ai, caralho, velho. O Neto não falando com a avó que ele não vai servir. Eu não vou desistir disso. Mano, indiquei pra ele o trabalho aí extra, mas ele não. Ele quer portar um fuzil, ele quer... Eu falei que eu faço o que for preciso, senhor. Ah, eu acabei de dizer que se era só você voltar aqui amanhã, procurar quem? Quem que você ia procurar? O general. Qual general? Isso tá aqui é servir o exército com essa memória. Sim, você quer servir o exército assim? Não tem condição. Não, não, não é assim. Tem nem 10 minutos que eu falei o nome do general que você vai procurar. Rossi. É isso. É isso que você vai procurar amanhã. Nossa, tá? Você tá, voltou na Copa de 94? Foi quase, tem nem né? condição. Entendi. Você vai procurar o Rossi amanhã, tá bom? Nem foi de 94, acho que foi 2002, não, Rossi. Tá, procura o Rossi aí, que o Rossi vai arrumar um serviço pra você aí, tá bom? Bora, cheguei. O senhor já fez o exame médico? Sim. O senhor também já fez? Sim, já fiz. Eu subi todas aquelas caras correndo. Todas as caras correndo? Mas o senhor foi dispensado, sim, né? O general pediu pro senhor ser dispensado. Não, eu quero continuar. Ah, infelizmente o senhor vai ter que... O senhor tá com a idade muito avançada, o senhor não vai conseguir fazer isso. Mas eu sou capaz, né? Eu prometo, eu juro. Não tem como, o general já deu a ordem, senhor. Ah... Tem que ele pode voltar lá, amanhã, né? Volta amanhã, ele pediu pro senhor voltar amanhã, né? Mas eu queria tentar aqui, não junto tem como, com o meu netinho. Vai complicar, hein? Volta amanhã, vai lá. Tem que levar ele lá, né, Anderson? Leva, você vai levar ele lá? Vou levar lá. Vai lá, segue ali. Bando de moleque trouxa aqui. Um monte de entrevista que vai ter que fazer. Eu não vou fazer isso tudo, não, tio. Você é louco. Só isso aí já ri demais, velho. Tá bom. Olha isso. Aqui, ó. O veículo aqui. Vambora. Esse aqui foi dispensado. Ele não sabe ainda, tá ligado? Meu Deus. Pode entrar aí na parte de trás, velho. Positivo. Bota o cinto. Senhor... O senhor acabou sendo dispensado, correto, senhor? Positivo, senhor. O objetivo do senhor é entrar aqui pra ganhar dinheiro, senhor? Não, negativo, senhor. Eu falei que eu tava precisando de dinheiro, mas... Então, mas fizeram a pergunta pro senhor. O senhor respondeu, é porque eu cago de dinheiro e quebra um pouco, né? Não, eu falei errado também. É, então. Quando vai ter... Nunca aí! Meu Deus! Meu Deus, segunda vez que eu... Nossa, você faz isso. Mas correto, quando tiver a próxima vez, o senhor socialista de novo aí. Provavelmente em um mês aí deve ter outro. É, não tem ninguém, não. Tinha um vovô aqui e mais dois ainda. Um insistindo e outro também insistindo. Nossa, agora eles vão fazer exercício físico, né? Pra tentar eliminar mais alguns aqui. É, eu acho que é. Porque eles estão querendo eliminar mais. Quando ele estiver correndo, a gente mete umas perguntas no meio, tá ligado? Sim, sim. Deixa eu ficar doido. Tem alguma ideia? Ah, vou começar a meter umas perguntas doidas. É isso. Mete matemática, mete outro monte de coisa aí. É SPF? Senhores acham que vão aguentar, senhores? Negativo. Agora é a hora de levantar e ir embora, hein? Entrar no exército assim? Tô pensando na minha vida. Senhores aguentam aí a pressão? Aguento. Você aguenta, ô cidadão? Sim, senhor. Eu aguento, entendi. O senhor tá em forma pra aguentar todo o preparo que precisa, cidadão? Cadê o prodígio aí? Agora é a hora, hein? Levantar e ir embora, hein? Depois não tem choro, não, hein? A gente vai, e a aí, vai, Neto? Senhor. Desistir? Vambora? Vá pro seu avô, cuidar dele? Aqui, ó. Não, senhor. O sargento. Vai cuidar do seu avô, não? Aqui, tem 20 anos. Não, senhor. Já foi da Polícia correto, Federal. Correto. Hoje é, tá pra ver, todo, não viu? Se acusou. Vamos ver. Já tô naquela pressão psicológica pra alguém já desistir, tá ligado, velho? Já eu quero desistir, fazer um desistir aqui, mano. Não quero fazer, irmão. Wilson Gomes, tá? E aí, irmão? Desistir? Se passar, jamais, jamais. Jamais? Massagem. Jamais. Entendi. O que você tá querendo servir, cidadão? É pra honrar o meu país, honrar a bandeira do Brasil, o país que eu nasci. Entendi. O que o senhor já fez pro seu país? O senhor já trabalhou? Já. Do que o senhor trabalhou?
Eu sou ex-militar do BOP, senhor. Você é ex-militar do BOP? Positivo. Olha aqui, ó, ex-militar do BOP. Soldado Laone, você tava presente também, não tava? Sim, quem é o mecânico? Será que o mecânico aqui atrás aqui? Esse daqui é o mecânico. Ué, é o mecânico? Eles militar, senhor, é tudo, então, hein? Caramba, mil e uma utilidades, é desse que a gente gosta. Esse daqui é bom, hein? É, direto tem uns bração aí, quebra o carro, é ele que vai consertar, né? Você lembra dele, soldado da Silva? O da madeirada? Lembro, lembro. O da Silva, já mandou esse cidadão da madeirada. Meu pai do céu. Ah, já teve uma situação aí com esse mecânico, foi? Ele já foi mecânico, já foi tudo? É. Ele era federal. Federal com 20 anos? É, ele era diretor da federal. Diretor? Mecânico. É. Já passou esse local tá estranho. Tá muito bom, né? É um advogado com 18, o ex-diretor da federal com 20. Agora é cabo e agora vai virar recruta também. Não, isso. Ó, eu tenho 30 anos, estudei 10 anos pra virar médico e ele ali já é federal com 20. Mas você é burro, pô. 10 anos? Você é um trouxa de um otário, mano. Assim, pronto. Entendi. Então tem uns prodígios aí, hein? A vida dele tava fácil demais. E esse, cidadão? 20 anos, já foi diretor, cidadão? Porque o, no caso, o delegado que era de onde eu comecei, ele pediu demissão, adjunto, e quiseram pôr ele delegado. Só que no caso, o Dever, ele tava mais negativo. Entendi, é peixe, isso daqui é peixe. Ah, foi com peixe. Mas qual que é o seu desafio na vida aí? Peixe, você tava indo tão tranquilo. Aí do nada, mano. Recruta. No caso, tive um probleminha lá no PF. Na PF? Mas o que? Coisa errada lá? Já foi da PF. Não, porque. Eu tava meio injuriado lá que o rapaz tava. Tá meio injuriado com o rapaz que tava lá? Não, que o rapaz tava desde 8h20 pra fazer o porte. Entendi. E o comando todo do APF deu prioridade pro recrutamento. O cara ficou até 11 horas lá guardando. Aí você ficou com raiva do seu comando? Não, aí eu fiquei. Aí o delegado junto pediu pra me falar com ele. Eu tava sem graça já de gente pro cara. Aí eu falei que não ia falar, que era pra ele falar, que ele era autorizado pra fazer o processo. Não, o senhor se esquentou com pouca coisa. Eu vou te falar que aqui o senhor. Isso aí é um pinguinho, entendeu? No oceano. É porque. Então, pro senhor aí que o melhor é o senhor levantar e. Passar por aquela porta, hein? Negativo. Que aqui vai ser pior ainda, hein? Mas acabou que ele foi demitido, o adjunto. Entendi. Quer dizer, saía toda, PF. Mas vou te dar uma recomendação aqui, ó. Baixa a cabeça e aceita, hein? Positivo. Não? Correto. Trouxa do caralho. Pera aí, deixa eu falar um pouco mais alto. Os senhores farão agora o teste físico militar, certo? Alguém tá com fome ou sede? Não, sim. Nossa, não, tão bem alimentado? Eu tô com um pouquinho, mas só que dá pra aguentar aqui. Não, você tá um pouquinho nada, ô cidadão. Tô falando que é pra beber e ficar hidratado e comer aí, porque você vai fazer teste físico. Você vai dar o máximo seu ali na pista agora. Isso, vai, todo mundo, come, bebe. Ai, não quero mais ou menos não. É eu ainda não vou poder bater, cara. Esse teste físico aí eu vou entrar na mente deles. Da Unimed, vou... Vai levar os caras no caminhão, velho. Que isso, mano. Aí tá dando moleza pra esses trouxas do caralho, velho. Vamos fazer o exame físico, tá, Lima? Vamos subir. Eles têm tempo de desistir ainda, tá? Antes de subir no caminhão, hein. Eles não têm nem noção do que eles estão fazendo, a merda que eles estão fazendo pra vender deles. Mas tá bom. Se subir, eu vou entender. Pronto. Depois não vai ter mais volta, não. Acho que cabe mais um aí. Então os dois é voluntário mesmo. Sim, senhor. É voluntário. Que essa merda aqui, cada um dos senhores. Tá bom. Alguém aí já trabalhou Unimed, militar, alguma coisa? Não, senhor. Não? Esse é o primeiro emprego fixo dos senhores? Sim, senhor. Os senhores são bons de raciocínio lógico? Não muito, senhor. Um pouco, senhor. Dá o meu melhor. Depende do que for ordenado pra gente fazer. Vai então, vai, Odacio. Pode fazer a pergunta pra ele. Vou fazer aquela. Não, fazer quando a gente estiver correndo, senhor. Melhor ainda. Ah, excelente. Excelente. Vamos fazer uma fila na parede de cimento ali. Parede de bloco, vai. Vai lá, parede de bloco lá, vai, vai. Não precisa correr, não. Não é pra gastar força. Só eu tô querendo dar uma porretada, velho. Não pode ainda, mano. Só ficou 10 daqueles 20, mano. Daqueles 20 ficou 10. Bora, bora. Vamos alongar aí. Calma, se alongar, meu filho. Aí. Isso aí. Os caras estão se alongando, olha lá. Beleza.
Bando de trouxa do caralho. Ah, você vem comigo. Me segue aqui, Gustavo. Você aqui é o filho. Vem cá, você. Chega aí. Eu sei. Então prepara o físico bom, hein, Gustavo? Sim, sim. Tá bem? Tô bem, senhor. Você falou que lá na entrevista tinha falado pra mim que você tinha sofrido um acidente e bati de cara, não era? Não, de cara não, viu? Não? Tem cara certeza que você não bateu a cara? Certeza absoluta. Não, você vai assumir, então, tá nome dele, cronometrar. Positivo. 1, 2, 3. Pagou 5, contou 1. 4. Isso é bom, hein? 6, 7, 8. Quanto que é 6 vezes 6, cidadão? 26, 27. 28, responde. 29, 6 vezes 6? 16. 6 vezes 16? Hã? É. Conta também, vai. Vai, conta vai, e responde. Vai, conta. Conta. Perdeu a conta. Começa 34. Do zero. 34 é o quê? 6 vezes 6? Não, ou 34 é flexão. Tá, vai. Tá, vai. Não vai sair disso mais não? Não tô ouvindo, não tô ouvindo. Quanto que é 6 vezes 6 e qual a flexão? 36 o quê? Flexão? 36 o quê? 6 vezes 6 é 36. E quantas flexão já? Vai, vai, vai. Perdi a conta, senhor. Posso reiniciar, senhor? Flexão? Pode, vai, reinicia. Acabou, acabou, Guilherme. Quanto você fez? Perdi a conta, senhor. Reiniciar a contagem. Tá, perdeu a conta. Não tem nenhum número aí, não, nada. Não tenho ideia. Basicamente, acho que eu fiz umas 50, senhor. Tá bom, então. Põe aí que ele acha que ele a cabeça foi 50, dele. Põe aí. Mas a resposta foi certa aí, ô? A resposta foi certa, mas demorou um pouco, tá, né? É, perdão, já teria tomado muito tiro se fosse na... Teria, se fosse uma rápido, situação hein? De rua, certo. Não, tá perdão, perdão. Perdi a conta. Então, você já teria perdido um amigo do lado, entendeu? Tá bom. Bora em mais, que ano mais, Getúlio Vargas 8, assumiu, Guerreiro? 9. Vai. Fala o ano. 10. Fala o ano. Tá surdo, cidadão? Colou as placas. Ué. 12. Colou, colou. Você ouviu a pergunta, cidadão? É o quê? Colou, colou. Não é, ele é surdo? 1882, senhor. Bom, 1982, Getúlio Vargas. Não, ele falou 1800, senhor, pior 1800, ainda. 1800, comando. 1800, ele falou, comando. 1800, o quê? 1852? Perdão, senhor, não consigo mandar aí raciocinar, 80 e qual que ele falou? 82? 1882. 1852, acho que foi isso, né? Não, 82, senhor. 1882. 82, seu monstro, ô seu monstro, deixa eu te falar, monstrinho. Vai fazendo seu abdominal aí. Você quase acertou a idade do nascimento dele. Você tá colando, viu? Tá estranha essa imagem aqui. Vou te perguntar isso depois de novo. Essa imagem tá estranha, hein, mano? Olha isso, olha isso. Vamos aí, Gustavinho, vai, seu trouxa do caralho. 33, positivo, senhor. Qual o calibre da parafal? 7,62, senhor. Quanto abdominal? Nossa, não. 41. Tá dando só uma mamada aí, vai, seu trouxa do caralho. 42. Ai, dá uma mamada aí, vai. 42, vai. 43. Rapaz, é bom, 44. Hein? 44. Você gosta de que esporte, 6. Cidadão? Futebol, senhor. 7. Futebol? Interessante. Certo. 2. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Em que ano foi enviada as forças expedicionárias brasileiras até a Itália? 10. Fala aí. 11. Não sei, senhor. Não sabe, não? Você que é fã de futebol, quantos 14. Metros tem um campo oficial, cidadão? Já. 15. Espera um pouquinho. 15? 16. 15 metros? Não, senhor. Na barra. Então, quantos metros? Vambora. Rapidão. Ai, quanto, cada segundo que você passa, você tá morrendo alguém. 50 metros, você sempre tem uns 50 na mente dele. 50 metros, cidadão? 50 metros. 16. É 50 metros, cidadão? 16. Não, senhor. Quantos metros? 50 metros. É 50 metros, cidadão? Tá de brincadeira, cidadão? Qual calibre? Você vê futebol mesmo? 50 metros, 50 metros é difícil jogar futebol. Quantas barras? 24. 24 barras? Boa, boa. 26. E se você multiplicar 26 por 26, dá quanto? Oi? 26 por 26 dá quanto? 26 por 26? Ah. Quantas barras você já fez? Preciso pensar, senhor. Arrego. Precisa pensar, já morreu um. Monstro. 43? Cansou, isso. 43. Bom, bom, rapazinho, hein? Excelente. Você não fazia a corrida em 10 segundos, mano. Ele vai ter que dar uma volta aqui em 12. Quem é o realizador do BOP, Guerreiro? Quem criou o BOP aí, já que você adentrou lá, foi sargento? Quem é o grande criador da ideia do BOP aí? Eu fui soldado, senhor. Tá, mas quem foi? Você estudou, né, pra passar no concurso dele. Quem foi? O Paulo César Amendola. Nossa, arrego. Tá bom, deixa ele escutar isso aí. Ele tá vivo? Paulo César Amendola?
Sim, senhor, foi o que me passaram, amendoim. E ele tá vivo? Não, senhor. Não, ele morreu? Sim, senhor. Tá bom, então. Tá bom. Pedi ele pra visitar a base aqui, você matou ele, vai lá. Pode juntar lá com o pessoal. Foi o que me passaram. É por isso que ele veio pra cá, pois é? Te passaram isso, você, né? Matou ele e saiu de lá, né? Foi isso, então. Não, senhor, jamais. Que bicho trouxa do caralho, velho. Instruiu. Qual que é o nome que a gente instruiu? Tá, qual que é o nome? Fala aí. Benereta. Benereta? Tá bom, aí, ó. Ele aí quer saber da Benereta, ó. É peixe seu agora, viu, senhor? Foi? Na hora que tiver lá, você sabe, né? Benereta. 12 munições e com alterações 16. Entendeu agora, cidadão? Positivo, positivo. Aí, ó. Dois trouxas. Temos um atleta entre nós. Então são vários, fala aí, qual que é o número desse? Esse é o Mike. 60 flexões, 49 abdominais, tá, 68 barras. Que isso? Flexível, é cidadão? Vem cá, para, pelo que eu tô vendo, todo mundo fez a pista aqui, vem cá. É o Mike. Lá, o Gustavo agora, vamos lá. É o Hulk. Vamos ajudar ele lá, vamos. Passa pro Bop, viu, senhores? O Bop vai mostrar o melhor. Correr aí. Pro senhor você dá a Bop, vou acompanhar o senhor, fazer umas perguntinhas enquanto corre. É, aí, ó, bom. Vamos fazer aqueles raciocínios que o senhor fez ali certinho. Guarda a arma, Silva, guarda a arma, que senão você vai correr. Sim, senhor, sim, senhor. Caralho, o cara já tava lá na frente, vou pegar ele aqui, ó. Boa, guerreiro. Você achou que ia me perder, né, guerreiro? Entendi. Vamos lá, hein. Uma pergunta rápida, hein. Se eu pedir pra você voltar, você vai pra frente ou vai pra trás? Vou pra trás, senhor. E por que que você vai pra trás, se eu tô na sua frente? Mas você vai pedir pra eu voltar, senhor. Eu não tô na sua frente, eu tô atrás de você. Eu teria morrido um, tá vendo? Quem é do SAMU aí? Já foi do SAMU? Eu sou do SAMU. Mas... Senhor, ainda são, né? Mas a gente tava correndo na mesma direção, aí se você pedir eu ir pra trás... Você não corre mais não, é perigo, viu? Bop. Oi. Entendi. Acabou a minha volta no percurso. 31.11, então tá bom, comando. Vem cá, Bop. Agora é aqui, ó, na frente pra esse pneu aqui, mano. Tá estranho que ele chega ali atrás, hein, mano. Tá bom, vamos um cara lá. Cara mijando, outro com doutor, o celular na mão. Primeiro fala a situação deles aí. Tava bem, de saúde. Vamos ver quem vai sair, guys. Saúde aí, rapaziada, tá 100% aí, viu? Eles, você acha que eles deram melhor ali? Que eles estavam 100%. Esforçando? Também, principalmente o meu colega paramédico ali, né? Porque é meu amigo não, mas... Ah, peixe seu, né? Anota aí, você aí é meu. Quem que é? Qual que é o nome? É o Mike. Mike, o atletista lá, o atleta lá. Mil. Passou os alimentos. Tem uma ideia, senhor. Um lugar que a esposa tá dormindo, ó. Aquele caminhão ali já tem uma tenda. Verdade. Pode ser mesmo. Deixar estacionado lá ali dentro. Coisa boa. Excelente ideia aí. Se bem que meu caminhão vai ficar fedendo, né? Primeira noite. E vamos fazer o seguinte, ó. Manda ele lavar depois. Já é uma ideia aqui boa, tá? Toma banho no aquário. É, não, vamos usar o caminhão pra lavar eles todos, tá? Que eles estão fedendo. Excelente ideia. Vamos colocar eles na parede e dar uma molhada, dar um banho neles. Já começou boa, o banho. Boa, né? Eu vou lá buscar, boa. Correto, guys. Então, esses caras vão ter que ficar aqui no quartel, tá ligado? Eles vão ter que ficar aqui, doutor, porque amanhã amigo, um baseado, a gente vai ter que ir lá e verificar a casa de cada uma, pra ver se não tem nada errado. Aí tem muitos que moram na favela. Ah, então. Já viu, já tô. Meu peixe, mano. Maconheiro. Aquele que eu fiz exercício lá, deixa comigo. O cara amassado lá, ô? Sim, senhor. O Bop, né? Não, ele também, eu vou estar junto. Qualquer um aí, na verdade. Vocês estão vendo ali? Isso aí, excelente. Isso, desconta. Ah, queria que tivesse sido em mim. Também que você... Nossa, senhor, permissão falar com o senhor? Pode falar. Ah, tem que ser um pouquinho aqui, senhor. Tá. Então, o senhor deu permissão pra ele estar utilizando o celular aqui dentro? Eles podem estar ligando pro pessoal pra limpar a casa deles, entendeu? Por aqui eles dão um... É, até sei, guerreiro, o negócio é que... Como é que vai avisar o familiar que não volta pra casa? O familiar fica preocupado, alguma coisa? Tá bom, vamos fazer o seguinte. Vamos recolher essa merda toda, que se for do familiar. Tá ciente? Sim, eles estão querendo. Que tá. Tô bem indeciso. Última forma, todos os militares aí, recolhem celular, rádio, todo o meio de comunicação deles aí. Exatamente. Quem bate tem que aguentar também, né? Exatamente. Grande popó. Fala aí, ô cidadão com a cara amassada, pode ir lá. Vai lá. Meu Deus. O mecânico aí. Relógio digital, eu gosto de relógio digital. É, bonito, né? O relógio digital já me fala muita coisa sobre a pessoa, pode ir lá, cidadão, sobe lá. Sim. É, bigodinho, recomendo desistir, bigodinho. Você que sabe aí. Vai desistir, bigodinho? Nunca,
Vai não, oi? Fala alto, ninguém tá ouvindo. Fala alto, não, senhor, tá ouvindo não, bigodinho. Nunca? Fala logo que você curte o baile funk, que você gosta. É, fala aí, bigodinho, que eu tô ligado, bigodinho, calma, tá ligado, calma, né? Calma, não vai fugitando o rapaz ainda lá antes da hora, não, calma. Calma, vai lá, sobe lá no primeiro caminhão, vai, da esquerda. Primeiro caminhão da esquerda. Calma, não afugenta não. Não afugenta o prato principal não. Calma, paciência. Entenderam o horário. Cara de trouxa do caralho. Peraí, parece um boneco. Eu tô tentando entender qual que é esse cara. Alguém fala aí, mano. Acho que o cara falou que no vídeo lá, mano. Esqueci, velho. A cara de brinquedo, sei lá, velho. Bicho parece palhaço, velho. Boa, senhores. Amanhã começa, hein, senhores. Amanhã a gente vai saber se vocês vão ficar mesmo ou vai desistir, hein? Nossa! O que que deu? Caiu. O outro caiu ali. Nossa. Tem que segurar. E avisa os mesmos aí, viu? Vocês sabem que vocês vão dormir no caminhão hoje. Ele não conseguiu hoje, irmão, rapaz. Sim. Vai se acostumando que isso aqui é a casa dos senhores, entendeu? Exato. Amanhã vocês vão lavar porque vai estar fedendo isso aqui. Como não? Só avisando, tem um ABT lá atrás ainda. Bem confortável aqui, né? Que é o lugar mais confortável que vocês vão ter durante essa semana. Sim, é bom, mano. Aí, ó. Que belo local pra dormir, hein? Maravilha, coberto, olha como é que é. Recomendo um dormir perto do outro, pra não ficar com frio, entendeu? Exato, juntinho de conchinha. Se não dormir junto, vai passar frio de noite, hein? Dormir de conchinha. O senhor desceu, é aqui que o senhor vai dormir, ó. Pode subir. O outro foi algemado, velho. Meu amigo. Vai ter um balde pros senhores lá em cima, ali, ó. Naquela partezinha ali de cima. Os senhores usam pra fazer o número 1 e o número 2, entendeu? Sim, senhor. Correto. Fez, limpa, entendeu? É um balde pra todo mundo. Ok, todo mundo, virado pra mim. Vai, virado pra mim. Os senhores pegarão comida e bebida com os dois guerreiros na caixa aqui, certo? Utilizem com tranquilidade e sabedoria aí. Vocês têm até amanhã. Tô doidinho pra não tentar obrigado, fugir essa noite aí. Vai lá na fila. Ficar lá só observando. Tô com 30 aves. Guarda na cara, guarda. Eu tô pensando em fazer o quê, mano? Eu vou fazer um RP. Vamos ver se os caras vão estar aqui, tá ligado? Porque os caras às vezes saem e só voltam quando tiver o recrutamento lá, tá ligado? Mas eu vou tentar voltar essa gravação aqui. Pra poder ver se eles vão ficar por aqui por dentro, tá ligado? Aqui dentro do caminhão. Um tempinho depois. Vamos ver. Qualquer coisa eu termino o vídeo, porque senão não tem como também, né? Vamos ver. Todo mundo com alimento aí? Sim. Tá bom, senhores. Certo. Vou estar ditando a permissão dos senhores. Permissão é: não ultrapasse a linha amarela. Não saiam do galpão. Só essa é a sua permissão. Alguma dúvida na permissão? Não. Dormir, senhor. Se quiser dormir, pode dormir agora. De conchinha. É, recomendo de conchinha pra não passar frio, né? Fica essa. Cara. Bando de trouxa, mano. É o seguinte, galera. Vou ficar por aqui, que espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou encerrar. Se tiver, se eu conseguir, vai ter um extra aí agora no final, demorou? Então valeu, falou, até o próximo vídeo e fui, mano. Os senhores querem conhecer o banheiro? Vamos lá em cima lá, vamos lá. Vamos lá conhecer o banheiro, cidadão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Piquezinho, vamos lá. Bora. Vou mostrar pra eles o banheiro ali, pô. Aqui, senhores, aqui, ó. Cadê os senhores lá? É, vão cair lá embaixo daqui a pouco, ó. Tá vendo esse daqui, ó? Esse aqui é o único que o senhor tem autorização pra usar, ó. Esse daqui, não precisa derrubar. Esse daqui é o único, ó. Positivo. O senhor levanta a tampa. Por que que o outro lá já tá deitado lá? Já cansou o cidadão? Não. Ele foi dormir? Acho que ele entendi. Se os senhores estão aqui ouvindo, ó. Esse daqui é o único que o senhor pode fazer o número 1 e o número 2. Usou, tá, fecha a tampa. Ah, mas tá muito alto. Sobe no caixote, dá do teu jeito, entendeu? Os senhores estão sendo vistos por aí, tem câmera aí, pode ficar tranquilo. Comida e água tá correto. Dormir, o senhor já sabe. Em cima do caminhão que tá ali. Ah, o caminhão teve que ser usado, eles tiraram dali. Não tem problema, vocês podem dormir aqui em cima, aqui, não tem problema também não. Tem aquela madeira ali atrás, ali, ó. Aquela madeira? Em cima dela. Se eu gosto de deitar na madeira, pode deitar, senhor. Não tem problema nenhum também. É uma madeira macia, provavelmente, ali. O senhor já testou? Eu vi que o senhor tava dormindo. Um pouco até que dava a dormir. Correto, correto. Tá tranquilo, Tom. Eu já tô orientado aí, que é um básico aí. Só até amanhã, entendeu? Amanhã a gente... Não tem.
Correto. Sim, senhor. Deixa eu ver se o comando vai querer falar mais alguma coisa pros senhores aí. Dê uma dica, né? Sim, senhor. Sim, senhor. A noite é fria aqui. Então, muito. Recomendo. Durma de conchinha, entendeu? Abraço, um aquece o outro, entendeu? Um aquece o outro e assim todo mundo sobrevive. Isso aí é um teste pros senhores, ó. Tá. Quem aí sabe deitar de conchinha? É. Quem já vai lá, já vai em cima da madeira. Esses dois aí já vai. Exatamente. Isso aí. Tá bom. Sai fora, guerreiro. Calma, é aquele pallet lá, tá fora, lá em cima, lá, ó. Só deitar um do lado do outro, acabou. Então tá bom, vou deixar os senhores à vontade. Agora vocês tá vão bom, ficar já sabe onde é que é o barril, já sabe onde dormir, fica à vontade. Exatamente. Só cuidado pra não derrubar aí o barril, que senão vai sujar tudo aí, vocês vão limpar, hein. Isso aí, general. Isso aí, tio, se derrubar vai limpar a banda de trouxa do caralho. Eu, antes de vir pra cá, eu sofri o atentado lá que eu falei pro senhor, sabe? Eita porra, sofreu atentado? Que caralho esse cara é, tio? Sequestro. Deixa os caras aí agora se desenvolver, guys. Ah, velho, valeu, falou e fui, mano. Depois gravar um pouquinho aí, mostrando pra eles aí, velho.